Se der aprovado, ele solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação das proposições que dispensam a apreciação do plenário. Sobre a mesa, os pareceres de redação final dos projetos de lei número 2.288 de 2020. Em discussão, os pareceres. Encerra a discussão. Em votação, os pareceres. Os deputados e deputadas que aprovam, permaneçam quando se encontram. Aprovado. Não, só o da Ana Paula. Só tem o da Ana Paula. Não, não vão receber. Só o. Só vai receber. E esses aqui, o senhor vai dar. É, porque senão já recebemos, né? Já. Não, vamos falar desse aqui primeiro. Sobre a mesa, requerimento da deputada Ana Paula Siqueira, que recebemos, requerimento da deputada subscreve, requer a vossa, que nos termos do artigo 100, seja realizada audiência pública para debater o curto prazo para que as concessionárias do aeródromo, a Escola de Aviação e as empresas vocacionadas à aviação desativem a atividade do aeroporto Carlos Prates e os impactos dessa mobilização para o desenvolvimento econômico de Belo Horizonte, Minas Gerais. Este requerimento, deputados, deputado Vitória, deputada Ana Paula, como tem um requerimento de minha autoria, que foi apresentado na reunião passada, para ser votado nessa reunião, eu peço... O senhor pode votar esse aqui primeiro. Tá, eu sei. Eu peço aos deputados que a gente... mude hoje a nossa praxe de receber os requerimentos de uma reunião e votar na próxima reunião, e já receber e votar, porque o nosso requerimento também trata-se do mesmo assunto, para a gente dar agilidade ao assunto que merece. Então, já vou colocar em votação o requerimento da deputada Ana Paula Siqueira, que trata do aeroporto Carlos Prates. Em votação... O requerimento da deputada Ana Paula Henrique Siqueira. Os deputados que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Passa a presidência, deputado Vitório, para colocar em votação o requerimento de minha autoria. Daremos prosseguimento à votação, apreciando matéria de autoria do deputado presidente. Requerimento 545 de 2023. Deputado que subscreve, requer a vossa excelência no termo do artigo 100, do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater o sistema aeroportuário da região metropolitana. Deputado Roberto Andrade, em votação o requerimento. As deputadas e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Devolvo a presidência ao deputado Roberto Andrade. A presidência recebe o seguinte requerimento para posterior apreciação, do deputado Oscar Teixeira. O deputado requer que, nos termos regimentais, seja realizada audiência pública para debater a fruticultura no norte de Minas. Indago aos deputados e deputadas se alguma matéria ser apreciada nessa fase. Deputada Ana Paula. Presidente. Pois não. Eu quero, aqui neste momento... agradecer aos componentes aqui da nossa comissão pela aprovação em caráter extraordinário do requerimento 545 de 2020, aliás, desculpa, do requerimento 648 de 2023 de minha autoria, que requer a aprovação de uma audiência pública para discutirmos a questão do uso, na verdade, da desmobilização do aeroporto Carlos Prates, considerando as empresas que lá estão. Eu fui procurada pela Associação Voa Prates, que me apresentou uma série de argumentos, e também a dificuldade do curto espaço de tempo destinado para remover toda aquela estrutura que lá está. Então, por ser também um assunto sensível, mas que envolve, né, um número grande de pessoas e de olhares,
Agradeço aqui a celeridade da aprovação desse requerimento e peço que a gente possa organizar o quanto antes a audiência pública nesses nossos requerimentos conjuntos para que a gente possa realmente discutir e pensar alternativas no melhor aproveitamento do espaço do Carlos Prates, mas também daqueles que estão ali prestando serviço ao desenvolvimento do nosso Estado. Deputado Vitório Júnior, alguma consideração? Bom, em relação a esse requerimento que nós estamos propondo aqui em discutir a questão do sistema aeroportuário do nosso Estado, aeroporto hoje é sinônimo, sempre foi sinônimo de desenvolvimento. Existe, deputada Ana Paula, a questão econômica, existe a questão das pessoas que ali trabalham, existe a questão do melhor aproveitamento dos nossos aeroportos. Então, em Belo Horizonte, hoje tem um aeroporto de Confins, aeroporto da Pampulha, está aqui chegando aqui o nosso líder de governo, deputado Gustavo Valadares, que juntamente com o deputado Antônio Casarantes trabalhamos muito para que o aeroporto de Confins, há seis anos atrás, não fosse praticamente desativado com a transferência dos voos de Confins de volta para Pampulha. Existe a questão dos moradores do entorno, existem as questões econômicas. Então, tudo isso tem que ser colocado na mesa para que seja levado em consideração as pessoas que ali trabalham, o desenvolvimento do Estado, a questão dos moradores daqueles bairros, enfim, o melhor aproveitamento desses espaços que são importantíssimos para o nosso desenvolvimento. Então, é essa proposta que temos que aqui trazer para discussão aqui na nossa Comissão de Desenvolvimento Econômico, para discutir esse sistema aqui no Estado de Minas Gerais. Então, estamos aqui preparados já para fazer a nossa lista de convidados e trazer essa importante discussão aqui para o nosso Estado. Muito obrigado. Cumprindo a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.